de que tem uma bomba de Hiroshima. Quando for trocar o carro, e Deus, principalmente dentro dessa casa, antes do dia 10 de dezembro, vai depender muito de alguns detalhes, de algumas conversas que eu vou ter. Por quê? Eu não posso, de maneira nenhuma, estar no parlamento e ser engolido, porque existem os acordos, acordos prévios com aqueles que têm interesses outros, e muito menos do, da, dos interesses da população. Indicando que é isso.